Dia ex-oficial, Paulinho regressa ao Goizol ET. É o brasileiro Vuelve a China, traz um ano em Barcelona Y libera, Ademas, La Plaza de Extracomunitário que nesse Saitaba é o clube catalã para incorporar a Arthur. Paulinho, que legou a La Cidade Condal em um mar de críticas, se marcha um ano depois Y Tracer é o terceiro máximo goleador da equipe. Unas prestações que foram mais ótimas de las esperadas em um princípio. 9 goles y 3 assistências em 49 partidos, é o bagarre que deja é o centrocampista em Barcelona. Unos buenos números teniendo em cuenta que é o jogador venia de una liga menor y tenía que adaptar-se a uno de los mejores equipos del mundo. Agora regressa à Superliga China, de novo ao Guizhou Evergrande, onde Dia havia jogado 84 partidos, deixando 22 goles e 5 assistências. Sua buena temporada em Europa Y Mundial que lhe ha servido de escaparte, sendo titular em todos os partidos, 5, Y anotando um gol, lhe permitem regressar a donde foi sua casa sim a ser perder dinheiro a la entidad azulgrana. Mas notícias em MSN, las fotos de la derrota de Brasil ante Bélgica.